Juruáia, no interior do estado de Minas Gerais, é a capital da moda íntima do estado mineiro. E é justamente lá que são fabricadas lindas peças de lingeries em todos os padrões de qualidade. E ó, tem uma grande pegada também na moda praia. Mesmo que Minas não tem praia, não tem mar, mas eles também têm uma fabricação bem interessante de biquínis, de sunga, maiôs e muitos outros adereços que compõem esse universo de moda praia juntamente com moda íntima, que é muito lucrativa. Então, se você tem interesse em trabalhar com vendas e quer saber uma cidade onde você pode ir pessoalmente para comprar as melhores lingeries do mercado para vender, saiba que Juruáia, no estado de Minas Gerais, é uma excelente opção. E se você gostou desse vídeo, coloca para mim aqui nos comentários se faz sentido para você, se tem interesse em saber os contatos dos fornecedores lá de Juruáia, toque no link da bio para você descobrir a nossa lista de fornecedores. E quem sabe você aproveitar para me seguir, porque eu sei que você tá dando bobeira de não estar acompanhando o nosso conteúdo. Para você aprender sempre cada vez mais sobre mercadorias lucrativas para trabalhar com vendas.